Juvenal, o repórter. Uma discussão por causa de uma garrafa de cachaça acabou em morte na zona norte da capital, no bairro Santa Maria da Codipe. Vítima e acusado bebiam juntos em um bar. A vítima, Luciano Salles da Costa, foi morta a pauladas. Vamos conversar com o Erlon, que é o chefe de investigação do distrito de número 22 aqui da Codipe. São essas as informações que vocês receberam. Inclusive, o elemento assassino já deu o depoimento contando como tudo aconteceu, né? Sim, Juvenal. Aconteceu esse homicídio aqui na nossa área, na madrugada de sábado para domingo. A delegacia de homicídio foi acionada, fez todo o procedimento, a perícia compareceu ao local, a autoria conhecida, o elemento foi preso em flagrante e, por ser a autoria conhecida, cabe a nossa delegacia aqui do delegado Frank, a gente cumprir a ordem de missão e continuar as investigações. Eles estavam bebendo e houve uma discussão, aí amigos apartaram ali e o acusado saiu para um outro bar, a vítima seguiu e lá houve um outro desentendimento, né? Sim, eles estavam bebendo e por conta de uma discussão de uma garrafa de cachaça, teve um primeiro embate, foram as vias de fato, a turma do Deixa Disso chegou, separou, eles foram para outro bar, a vítima foi para outro bar, o acusado foi atrás lá, uma nova discussão e terminou nesse homicídio. Elon, o acusado no depoimento diz que teve ajuda de um outro parceiro, de um outro homem que estava bebendo com eles no bar. Teria inclusive arrumado lá um pedaço de caibro, né, de madeira, e que foi um instrumento usado para matar o Luciano. Essa pessoa também faz parte do crime, né? Participou do crime e será também localizado, né? Com certeza, a gente já está de posse dessa informação e nós vamos partir agora para tentar localizar esse indivíduo que participou desse, que ajudou, né, que forneceu a arma do crime. Posteriormente, ele vai ser indiciado e preso. Tá certo, obrigado, Erlon. O assassino é João Batista da Silva. Já está na cadeia, foi preso por policiais militares aqui do 13º Batalhão da Polícia Militar da região da Codipe, né? O João Batista, que agora vai responder na Justiça do Estado do Piauí, crime de homicídio. A outra informação que nós temos é que após matar o Luciano, o João Batista pediu a ajuda do elemento que nós citamos aqui para que escondessem o corpo, colocassem o corpo, como foi feito, em um terreno baldio que já foi localizado por populares. Portanto, um crime de homicídio, mais um crime violento na capital para as estatísticas da violência. A vítima, Luciano Salles da Costa e João Batista da Silva, é réu confesso nesse crime. Juvenal, o repórter.